Boa noite a todos, boa noite, senhor presidente, aos vereadores dessa casa, aos munícipes aqui presentes. Eu digo, então, vereador Cola, realmente não basta pedir desculpa pela ausência, senhor, né? O senhor não esteve presente, então o senhor não entendeu, ou o senhor desconhece, melhor, o senhor não entendeu porque o senhor não estava aqui, mas o senhor desconhece a sequência do trabalho, atendimento pronto-socorro e a sequência de atendimento dentro da Santa Casa. Não devia nem falar um negócio desse, né? Porque alguém que assiste isso pela metade vai achar que executivo e Santa Casa vai começar a deixar o povo morrer. Então, é melhor ter a informação certa para vir aqui falar, né? Não disseminar uma inverdade dessas. Isso daí até é irresponsabilidade. O senhor me desculpe a minha sinceridade, mas essa é a verdade dos fatos, tá? Sobre o Venceslini, aquele túnel, aquele buraco, sei lá o que é aquilo, casa de tatu, não sei o que é aquela porcaria. Aquilo ficou uma porcaria. A Carte tinha que ter um mínimo de dignidade e fazer alguma coisa decente por aquilo ali. Aumentou um buraco escuro, molhado. Eu só espero que eles não se atrevam a colocar fio lá, solto com lâmpada, para aquilo lá cair na poça d'água lá e matar alguém eletrocutado. Aquilo é um verdadeiro serviço de porco, sem querer ofender o porco. Porque olha, eu vou falar uma coisa para você, que barbaridade. Senhor presidente, terminaram de acabar com o acesso do Venceslini, é uma verdadeira vergonha. Mas nós temos aí um advogado muito eficiente, o advogado Edson Barbosa, que está tendo umas vitórias aí, conseguiu a nomeação do perito. E eu estou torcendo para que ele consiga aí essa luta e que reverta essa situação que é muito importante para a nossa cidade. A respeito do lar aconchego, o que eu tenho a dizer é que mudou uma lei federal que entrou em vigor agora a partir de 2017. E o Tribunal de Contas vem cobrando do município como ele está agindo, se ele está fazendo de conforme a lei, de acordo com a lei. Amanhã ou depois sai uma publicação dos trâmites lá, dos itens a serem cumpridos. Aí sim serão liberados os pagamentos de verbas e de subvenções, subsídios que são indicados a cada entidade. E o governo federal exige que, se existe já uma instituição que atende crianças, não pode ter duas, não pode ter três. Como é o nosso caso aqui, que nós temos algumas instituições que recebem subsídios, tanto federal como estadual, e repassado pelo município, porque vem pela conta do município. Por exemplo, se houver duas entidades que atendam idosos, não pode ter, tem que ter uma só. E além disso, o governo federal está jogando nas mãos dessa entidade que ela seja autossustentável. Quer dizer, agora a entidade vai ter que se virar para ter uma renda. Não sei, vai fazer o quê? Vai vender laranja na esquina? O que faz uma entidade? O que consegue fazer uma entidade de crianças menores daquele tamaninho? Não sei, vai se sustentar que jeito? Se não for pelo próprio governo, se não for pelo próprio subsídio, ou seja, se não for pelo retorno dos nossos impostos. Então, veja bem, a corrupção lá em cima em Brasília, mais um minuto, senhor presidente, para a conclusão. Então, quer dizer, a corrupção lá em cima, lá em Brasília, já está atingindo absolutamente nós aqui embaixo, as prefeituras e as nossas entidades. Quero dizer também que conversei hoje com um funcionário do Ipanema, o poço já atingiu os 200 metros de profundidade e hoje eles estariam fazendo, reabrindo o poço para depois encamisá-lo e assim finalizar os trabalhos. Houve um atrasozinho porque quebrou a máquina, teve um probleminha na máquina, uma camada de argila que foi muito dura para romper, para continuar os trabalhos, então demorou um pouco mais a perfuração, mas ele disse que está tudo sob controle, que o poço vai ficar muito bom e que, se Deus quiser, logo, logo voltamos para o funcionamento.